A paz bendita do Salvador, Senhor Jesus Cristo, seja com todos. O nosso texto base está em Filipenses, capítulo 4, versículo 19. O meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as nossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Quem na vida cristã nunca ficou angustiado por causa de uma necessidade premente? Na verdade, todos nós temos muitos tipos de carências que precisam ser atendidas a fim de que possamos viver de maneira equilibrada. Eu quero destacar o início do versículo citado. O meu Deus. O apóstolo exprime um relacionamento íntimo, pessoal e familiar com o Senhor. Ele não está falando do Deus de seu pai, de seu avô, de sua mãe. Ele declara com convicção que é o seu Deus, o meu Deus, quem suprirá todas as suas necessidades. Você que está doente, diga comigo: o meu Deus me curará. Você que está passando por uma luta, diga comigo: o meu Deus me dará a vitória. Você que está passando por um problema difícil, diga comigo: o meu Deus me dará a solução. A expressão de Paulo, o meu Deus, nos ensina que o relacionamento com Deus, acima de qualquer coisa, precisa ter um caráter pessoal. Isso pode parecer elementar, mas o fato é que existem pessoas que, quando precisam de alguma coisa, falam com todo mundo, mas se esquecem de ir direto a Deus. Não siga esse exemplo. Tenha um relacionamento pessoal com Deus. O meu Deus. O Deus de Paulo é o Deus de todos nós. É o seu, o meu, o nosso Deus. Você tem comunhão e intimidade com ele? Paulo o conhecia, chegando a dizer na segunda carta a Timóteo, capítulo 1, versículo 12, por cuja causa padeço também isto, mas não me envergonho,
porque eu sei em quem tenho crido. Estou certo de que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Há uma outra expressão do apóstolo acerca do seu relacionamento no mundo espiritual, que a princípio pode parecer um tanto abusada. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 11, versículo 1. Sede meus imitadores, como também eu de Cristo. Ele não fala para a igreja de Corinto, sede imitadores de Cristo, como eu sou também. Veja que homem tremendo. Ele se coloca em primeiro lugar. Sede meus imitadores, como também eu de Cristo. Com isso, ele estava afirmando o seguinte: Igreja de Corinto, eu tenho um relacionamento profundo com Deus. Tenho minha vida no seu altar. Tenho comunhão com Ele. Se vocês viverem o mesmo estilo de vida que eu vivo, estejam certos de que o estarão agradando. Ele tinha absoluta confiança nessa relação com Deus, tanto que chegou a dizer: imitem-me. Paulo tinha uma comunhão tão íntima com Deus que o Senhor, pelas mãos dele, fazia maravilhas extraordinárias. Atos dos Apóstolos, capítulo 19, versículo 11. O relacionamento entre Deus e Paulo era tão estreito que o Senhor, por intermédio de seu servo, fazia maravilhas espantosas, de sorte que até os lenços e aventais se levavam do seu corpo aos enfermos, e as enfermidades fugiam deles, e os espíritos malignos saíam, conforme Atos, capítulo 19, versículo 12. O apóstolo não precisava estar presente, bastava alguém levar alguma coisa que tivesse tocado o corpo de Paulo para os milagres acontecerem. Tamanha era a sua comunhão, a sua intimidade com Deus. Nessa cidade, porém, havia alguns exorcistas judeus, os sete filhos de Cefa, principal sacerdote, que disseram: que coisa bonita, vamos imitá-lo. Expulsemos os demônios como esse Paulo expulsa. No entanto, sofreram derrota e decepção. Veja o que o espírito maligno disse: conheço a Jesus e bem sei quem é Paulo, mas vós quem sois? Atos dos Apóstolos, capítulo 19, versículo 15. Conheço a Jesus e bem sei
Quem é Paulo? O diabo conhece a Jesus. O diabo bem sabe quem é você. Até os demônios conheciam a vida de Paulo e o seu relacionamento com Deus. Está pensando que o diabo não sabe o tipo de relacionamento que você tem com Deus? Ele sabe se você é relapso na vida cristã ou se leva a coisa a sério. Se você ficar em casa assistindo a um jogo de futebol transmitido pela televisão, em vez de ir para a igreja, Satanás verá isso e dirá: aquele ali é mole mantê-lo sob meu comando, meu controle. Se tiver um campeonato, ele não vai prestar culto a Deus. Ele conhece todas as coisas. E mais, ele sabe se você dá prioridade ao reino de Deus. Não adianta dizer: eu te amo, Senhor. Tu és o meu Deus, te adoro. Tu és o primeiro na minha vida. Não se iluda. Mostre com seu viver e suas atitudes espirituais que sua vida cristã é autêntica. Quando aqueles rapazes pensaram que iam expulsar o espírito maligno, a exemplo de Paulo, o demônio lhes disse: Jesus nós conhecemos, sabemos que ele é o Filho de Deus. Inclusive, os demônios sabem que Jesus não é a segunda pessoa, mas eles não ensinam o que sabem, e sim o que pervertem. Paulo, nós conhecemos a sua intimidade com Deus, mas vós quem sois? O diabo conhece a tua vida. Não adianta você gritar na igreja, chorar na igreja, falar em línguas na igreja e lá na rua ser um cubisato de mulheres, ser um caloteiro, não pago o que deve, ser um trapaceiro nos negócios, mentindo para poder ganhar, ficar até de madrugada no computador, entrando em site pornográfico, vendo mulheres nuas, assistindo novelas sujas, sórdidas, corruptoras de televisão. Tenhamos um relacionamento com Deus. Você pode dizer como Paulo: o meu Deus. Isso implica em relacionamento. O meu Deus, o nosso Deus, bendito seja o nome de Jesus Cristo. Levante a tua mão agora, levante a tua mão e diga: o meu Deus, por Cristo Jesus, suprirá todas as minhas necessidades. E tenham um dia abençoado sob as potentes mãos do Eterno. Amém. Nas palavras deste hino vou cantar o meu destino. Oh, meu Deus,
Cristo, ó meu Deus. Contigo, meu amigo, protetor e rei, seguirei por onde for o teu amor que me ampara. Mas não deixo teu caminho, ó meu Deus. Sou pequeno, sou fraquinho, mas não deixo o teu caminho.